Bom dia, pessoal, ó, vamos tratar aqui essa área aqui, né, fazer um trabalho aqui para mostrar a vocês o nosso trabalho aqui no dia a dia. Olha o tempo aí como é que tá bonito para chuva. É, não choveu ontem, deu só um sereno, mas nós vamos arriscar plantar, ó, porque o tempo tá assim, viu? Quem não arrisca não petisca, né? Vamos arriscar. Passar aqui o celular para dona Zilmar, eu vou aqui botar milho na plantadeira. Bom dia, pessoal, é mais um dia aí de trabalho, estamos aí na peleja do dia, tentando fazer alguma coisa produtiva, e hoje é plantio, né, vamos plantar, tempo mesmo assim só prometendo chuva, e ontem deu um sereno, não foi chuva mesmo para molhar. A visão é mais de 40% para chuva, né? Eu já gradiei tanto chão, pessoal, como uma até broiando, serenando. É, a gente já gradiou duas vezes, porque a gente gradiou a primeira vez pensando que ia chover, aí não choveu, passou mais de 10 dias. Eu não sei, Zé, aqui, se aí dá pra filmar cair na semente aqui, mas eu vou bem devagarzinho, você filma aqui, ó. O Ezequiel vê a semente cair, que ele pediu pra ver, ele tem um canal no YouTube. Ele queria ver aqui o sistema. Eu vou começar, pessoal, viu? Vou tentar ver se eu consigo filmar ali caindo a semente, né? Vamos ver como é que vai ser aí o processamento aí. Plantando muito bem, só não dá para poder filmar os caroços caindo com esse aqui assim. Não dá não, já tentei. Bolão de barra aqui entupiu e não tava caindo os caroços direito, a dona Zilma tá dando uma cutucada, sabe? E tá! Caiu. Não, calma. Tá, não, foi só lixo. Vambora, tá filmando. É isso aí, pessoal. Vê quanto tem que ficar de olho, né? Porque senão não dá certo. Tá caindo bem. Você deixou essa distância todinha. Ele deixou um espaço aqui grande, pessoal. Não vai ter levado até mais lá na frente. É bom na hora do plantio, mas a gente
Tá caindo ruim. Oi. Ela tá... Tá demorando pra cair. Pra cair os caroços. Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver. Não sei o que é. Tá caindo, tá caindo. Ela caiu um caroço e ela, olha, tem hora que anda um pedaço de eu ver cair outro. Olha, ó, tá vendo? Ó? Não sei o que é, não sei se é entupição aqui. É, pessoal, a gente teve que dar aqui uma parada aqui, porque deu um problemazinha. E eu tive que ir pra debaixo da plantadeira, dar uma olhada porque que a semente não tava caindo. Tinha uma do que não tava caindo direito, né? Então eu tive que dar uma parada aqui e olhar, mas já voltou ao normal. Já tá tudo normal já, viu? Tá tudo ok. Vamos continuar aqui, né? Ver aqui como é que tá o processamento. Porque tem que ficar olhando se é pra poder dar certo, né? E é isso aí, pessoal. Tá plantando bem, gente. Perfeitamente bem. Né? O espaço aqui é curto. Então tem que voltar de ré para trás para fazer esse processamento aqui. Esse plantio, outro lado aqui de plantar aqui. E é isso aí, pessoal. Vocês vão dando uma olhadinha aí. Por hoje a gente vai ficar aqui, viu? E visualiza. Muito bom, muito conteúdo bom, muitos vídeos bons para poder vocês verem. E é isso aí. Fique com a gente que a gente... Agradeço muito a vocês, viu? A gente só tem que agradecer. E gratidão a Deus. E fique com Deus, viu, pessoal?